Pessoal, meu nome é Lucas Teles, eu moro no Brasil. Esse ano eu fui contratado pela Fundação para trabalhar como contato estratégico para discutir com a comunidade em língua portuguesa sobre movimento estratégico. Eu estou aqui com o Cornelius, a gente vai conversar um pouco sobre o movimento estratégico e quais as atividades que ele pratica com foco nesse movimento. A gente está aqui na Suécia, num evento chamado Wikimania, que é o encontro entre wikimedistas de todo mundo. E nesse ano a gente tem um foco no movimento estratégico, e é sobre isso que a gente vai falar sobre essa entrevista. Então, Cornelius, eu gostaria que você... Primeiro, agradecer pela sua participação, pela sua disponibilidade. Sei que você é muito ocupado, tem várias atividades aqui no evento. Eu queria que você falasse um pouco sobre... quem você é, o que você faz pelo movimento, qual é a sua participação. Obrigado, Lucas. Ou seja, o meu nome é Cornelius, como o Lucas disse, eu sou contato estratégico para a Wikimedia Alemanha, o capítulo alemão, e desde aí estou a trabalhar com os meus colegas, com os empregados da Wikimedia Alemanha, e tentar incluir as opiniões deles no processo estratégico que estamos a trabalhar aqui. Ou seja, tudo começou, digamos, na Wikimania 2018, em Cape Town, a cidade do Cabo, na África do Sul, quando essa parte do processo começou, com nove grupos de trabalho foram fundados, digamos, e vários dos meus colegas também decidiram participar nesses grupos de trabalho. Eu não sei se o Lucas já contou que há novos grupos de trabalho que têm novas áreas temáticas diferentes em que estou a trabalhar. E desde aí eu estava nos primeiros meses, sobretudo, a apoiar os meus colegas nesses grupos de trabalho, porque eles tinham que entender, digamos, as temáticas em que estavam trabalhando, não? E desde, digamos, agosto de 2018 até por aí, fevereiro, março de 2019, estavam a trabalhar nessas temáticas, entender, e também os grupos de trabalho estavam discutindo quais são as perguntas essenciais dessas temáticas, porque o destino disso tudo era, ou é ainda, de perguntar-se como o nosso movimento Wikimedia tem que se mudar estruturalmente para que conseguimos a nossa direção estratégica de Knowledge Equity e Knowledge Serviço as a Service. Serviço e equidade. Serviço e equidade, exatamente. E em março de 2019, esses grupos de trabalho publicaram os primeiros documentos de trabalho, digamos, encaixando em as temáticas em que estavam a trabalhar. E eu perguntei aos meus colegas o que eles e elas acharam sobre essas temáticas, como eles entendem. Por exemplo, vou-vos dar um exemplo. A temática de diversidade, ou seja, um grupo de trabalho trabalha com esse foco de diversidade. Eu fui a perguntar aos meus colegas como a Wikimedia Alemanha, o capítulo alemão, trabalha nessa área, como entendemos diversidade no contexto alemão, que problemas temos nessa temática, que temos feito nessa temática de diversidade. Eu fui a perguntar a todos os meus colegas acerca de todos esses grupos de trabalho, e daí dei esse feedback aos grupos de trabalho para que eles entendem melhor como o que se tem que mudar nisso, e para incluir todas as perspectivas do movimento e também a perspectiva alemã nisso. E desde que tinham publicado esses grupos, documentos de trabalho, chegamos hoje aqui na Wikimania 2019, e todos os grupos de trabalho agora têm publicado as rascunhos de recomendações, ou seja, as primeiras recomendações ainda não estão feitas, mas
Agora, aqui nessa conferência, presentem todos os grupos, têm cada uma jornada, uma sessão, em onde presentem como eles chegaram a estas conclusões e recomendações. E aqui, eu já li essas recomendações, os meus colegas também, e eu vou aqui também a essas sessões a dar o feedback aos grupos de trabalho para dizer o que os meus colegas pensam sobre isso e, por exemplo, dizendo que deveriam pensar nisso ou deveriam pensar naquilo. E agora, ou seja, esperamos que também as nossas opiniões e as perspectivas alemãs também sejam incluídas. Agora, depois dessa Wikimania, todas as recomendações, ou seja, os grupos de trabalho ainda vão trabalhar nessas recomendações e vão tentar de unificá-las e vão tentar de se harmonizá-las, porque atualmente ainda temos por aí 70 recomendações e nós esperamos que vão se diminuindo, não? No final, esperemos que sejam por aí 20 até 30 recomendações. Um trabalho de refinamento. Não, exatamente. Ou seja, os grupos de trabalho têm também a discutir entre si, porque até agora cada grupo de trabalho tem publicado recomendações para o seu grupo, mas no final vamos ter um documento só com tais recomendações. E agora isso vai continuar nas próximas semanas, digamos, e nós estamos à espera que o resultado final seja publicado por aí em novembro e depois em dezembro o Board of Trustees, não sei como é que se diz isso em português, o Board of Trustees. Ele chama de Conselho Diretivo. Né? Conselho Diretivo, Board of Trustees da Wikimedia Fundação vai votar nessas recomendações. E depois nós na Wikimedia Alemanha vamos ver como temos que aplicar essas recomendações na nossa estrutura, digamos, na nossa organização, o que nós temos que mudar para que nós podemos aplicar essas recomendações. Assim, isso foi, eu contei um pouco do passado, um pouco do presente, assim vai ser o futuro dessas recomendações. Muito obrigado. Foi um excelente resumo. Obrigado pela participação, obrigado pela disponibilidade novamente.